Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Beleza, que bom. Alô, câmbio. Que bom, Marcela, tá aqui, né? Ok, gente, vamos começar então. Então, tá, gente, é o seguinte. Bom dia, então, novamente para todos. Depois de deliberarmos com o professor Marcelo e atendendo a reivindicação de vocês, e diante do calendário apertado nosso para o mês de junho, então nós conversamos e mudamos as datas nossas de início da apresentação do nosso trabalho, que consiste na primeira parte na entrega do resumo expandido e na segunda parte da apresentação do grupo de vocês, né? Então, nós iríamos começar todas as apresentações no dia 17 do 5. Mas, o que que ia acontecer? Nós iríamos chocar com a data de prova de vocês, com as outras disciplinas, e ainda iríamos ficar uma semana, pelo menos, depois da finalização da prova. E, para evitar qualquer problema maior para todos, então, nós resolvemos antecipar, né? E aí a Jéssica intermediou aí com vocês a discussão, né? Intermediou a discussão e foi muito bom. E conversamos com o professor Marcelo. Então, definimos algumas coisas que eu vou mostrar aqui para vocês, que eu vou postar lá no, no vou postar lá agora. Que eu vou mostrar aqui para vocês, né? Finalização da nossa discussão. E aí, assim que eu mostrar isso aqui para vocês, opa, assim que eu mostrar para vocês, eu já posto lá e já posto lá na nossa sala de aula, já deixo lá e também isso, tá aqui. Estão vendo esse material aqui, né? Diretriz para entrega do trabalho. Estão vendo? Estão vendo essa folha aqui? Sim? Beleza. Então, é o seguinte, é isso aqui que eu vou discutir rapidamente com vocês aqui, eu vou postar lá no Moodle já já para vocês, e já vou abrir um link para entrega de trabalho, tá? Quem quiser, vou abrir um rótulo lá, já já, viu, ô Jéssica, vou abrir um rótulo para entrega de trabalho. Por que que eu estou falando isso com vocês? Porque tem gente que já está praticamente com o trabalho pronto, estão de parabéns, né? Grupos bem organizados e já trabalhando. E parabéns, então. Então, eu quero conversar com vocês algumas coisas que ficaram definidas. Primeiro, vocês terão até o dia 30 do 4 para entregar esse resumo expandido, tá? Dia 30 do 4, impreterivelmente. Aqui no esquema passado que eu coloquei lá para vocês, eu tinha pedido para vocês colocarem, mandarem em arquivo PDF e fazer uma capa, né? Mas aquilo lá eu só tinha colocado daquele jeito porque havíamos esperança de que iríamos retornar às aulas presenciais agora no início de agora no mês de maio de abril. Parece que não retorna, né? Parece que não vai retornar. Então, a finalização do semestre se dará dessa maneira, de maneira virtual, né? Então,
Então, a gente vai fazer isso daqui, tá? Vocês vão mandar somente um arquivo em PDF para mim, no envio de tarefas do resumo expandido, no rótulo que eu vou colocar lá no portal Moodle de vocês, tá bom? No dia 30 do 4, nós iríamos começar as apresentações. A partir dessa data, estaremos, então, recebendo e começaremos as apresentações. Mas, de acordo com o calendário, nós vamos apresentar aqui, ó, no dia 5, no dia 7 do 5, né? Dia 7 do 5, deixa eu confirmar aqui. Isso, dia 7 do 5, tá? Na sexta-feira. Certo, Jéssica? É o grupo seus, né? Revolução dos bichos George Orwell, tá? O grupo 2, o processo, no dia 14 do 5. Grupo 3, a arte da guerra, no dia 21 do 5. Grupo 4, a era dos direitos, dia 28. Josimar, Sim. eu tô com a internet muito ruim hoje, então se eu por acaso caçar e entra é por esse motivo, tá bom? Não, é a Jéssica, né? Não tem importância, não. Isso, sou eu. Tá? Aí eu vou deixar tudo gravado lá, tá? Não tem importância, não. E aí eu já registrei a presença também de todos vocês aqui. Presença não, já está registrado aqui o nome de vocês, né? Pela agenda aqui. Daqui a pouco eu faço a chamada, tá? Mas não tem problema. Grupo 5, dos delitos e das penas, dia 4 do 6, e a arte da guerra, dia 4 do 6, que é uma semana, que é na sexta-feira. A prova começaria no, no. A prova vai começar no dia. No dia 7 do 6, né? Então, apresentarão esses trabalhos aqui, tá ok? É isso que eu queria deixar para o final. Também autorizei a vocês, a, se quiserem, a elegerem ou escolherem uma pessoa dentro do grupo de vocês para fazer isso, fazerem a apresentação. Dentro da apresentação, no seminário, o correto seria que todos pudessem falar, porque o objetivo de um seminário é desenvolver a oralidade de todos vocês, o trabalho fica melhor, fica mais dinâmico, mas diante de algumas mudanças que nós implantamos, se quiser uma única pessoa falar, pode. Foi outra definição que nós resolvemos de semana passada para cá. Então poderá falar, mas desde que todos também tenham participação aí no trabalho, tá? Outra coisa que eu gostaria de deixar, outra coisa que eu deixei, gostaria de deixar bem esclarecido com vocês é sobre a quantidade de folhas no trabalho que vocês deverão fazer, tá? Este trabalho, em regra, com capa, contra capa, a conclusão, o desenvolvimento e a introdução do trabalho, mais as referências, teria que ser mais ou menos, no máximo de 10 páginas, tá? Embora, como vocês estão fazendo a primeira vez, esse tipo de trabalho, que é um treinamento para o TCC, que vocês começarão a fazer daqui uns dias, né, e para outros trabalhos de conclusão de cursos, e ainda não tem uma capacidade de sintetizar tão bem desenvolvida ainda, então vou autorizar vocês a aumentar um pouco das páginas, indo no total do trabalho, até 15 folhas, tá? No modelo que eu mandei para vocês é até 10. Tem gente que vai ficar dentro do limite, mas se vocês extrapolarem, é no máximo até 15 folhas, tá? Eu recebi um trabalho ontem, e aí eu já devolvi para o grupo, para que possa corrigir. Me mandaram um trabalho de 25 folhas só no desenvolvimento do trabalho. Então, não pode, que aí nós entramos em artigo, em artigos são 20 folhas, né? Quer dizer, o trabalho, se fosse anexar as outras folhas tudo, ia dar mais de 30 folhas. Num trabalho de conclusão de curso,
em média, aqui estabelecido pela instituição, é na faixa de 30 folhas, 30 laudas. Então, só num resumo, me mandar 25 folhas, ficaria maior, inclusive, do que o TCC. Então, eu devolvi e pedi para o grupo ser mais sintético, tirar os trabalhos lá, as ideias centrais, resumirem o trabalho, condensarem o trabalho, focarem no objetivo do autor quando escreveu um livro, e etc. Tá? Não pode ser com 25 folhas de espécie nenhuma. Tá? No máximo 15 folhas, e assim mesmo fugindo um pouco da regra, tá? Então gostaria que vocês atentassem isso daí, tá? Olha, a apresentação seria muito interessante que vocês fizessem na apresentação de vocês, bom dia, Natan, que vocês fizessem um slides, né? Ou um slide com, sei lá, de acordo com o tamanho do livro, 5, 6 slides no máximo, para que vocês possam apresentar e ficar aí dentro dos 20 a 30 minutos de apresentação, né? Porque se fizerem muitos slides, aí foge do tempo. E se não fizer um slide, às vezes fica ruim para os colegas acompanharem, né? Eu já estarei com o trabalho em mão, eu acompanho tudo direitinho, mas os outros colegas não estarão com o trabalho em mãos e poderá organizar, e vocês poderão organizar isso daí, tá? E aí, essa logística de organização do slide fica aí a critério de vocês no grupo, como a Marcela está sugerindo aí, um em cada grupo, né? Pode ser, não tem problema não, aí fica de acordo com o que vocês vão fazer, tá? Então, é muito interessante que vocês façam esse slide para apresentação aí dos grupos no dia, tá bom? Ok, não tem importância não. Se todos vão apresentar, no caso do grupo de vocês, ótimo, não tem importância, tá? Olha, o que que vocês têm que prestar muita atenção, tá? Na apresentação. Primeiro, marcar o tempo. Então, cada um defina bem o que vai falar e marque o tempo na hora da apresentação, tá? Para que um não ultrapasse a fala do outro e que todos juntos não ultrapassem um tema específico, o tempo de todos no trabalho, tá bom? Então, vocês precisam controlar essa questão do tempo. O grupo se organiza aí. Segundo, é interessante que vocês tenham o autocontrole, né? E, apesar de não estar apresentando presencialmente, mas deverão apresentar de forma virtual e tem um bom domínio, né? Uma boa dicção da apresentação, da fala de vocês, a altura da fala, não é gritando, não é gritando, não é tendo uma boa entonação das palavras, como está escrito aí, etc., tá? E isso está relacionado com a própria boa dicção também de todo o nosso trabalho, né? Sobre o trabalho escrito e os aspectos de um conteúdo, eu gostaria que vocês fossem bem claros aí e tivessem um domínio do assunto, né? Isso é essencial para todos os integrantes do grupo, todos, sem exceção do grupo, ter um domínio do assunto, tá? Todos têm que estar devem ler o livro, devem estar aí. Isso vai superar isso, Débora. Ainda mais você, né? Que seu nome significa a abelha que zumbi, a abelha que fala, né? Então, isso aí não tem problema, né? Tá? Professor. É lógico que isso aí não vai ser o ponto relevante, não. Eu estou dando muito mais ênfase na questão do conteúdo, tá? Eu quero que vocês tenham um bom conteúdo daquilo que vocês vão falar e do que está falando sobre o livro. Sim, quem está falando? Pode falar. Eu, Matheus.
Sim, Matheus, pode falar. O trabalho que a gente vai mandar para o senhor, que é o resumo do livro e tudo mais, com o resumo de todo mundo, que vai virar um só, Isso. ele deve conter no máximo 15 páginas. 15 páginas ao total, com capa, contracapa, com tudo, no máximo 15 páginas, tá bom? Ah, sim. É, agora só explicando mesmo assim, porque eu não consegui entender bem. Ele vai ter uma capa, uma contracapa, uma introdução, O desenvolvimento, né, o daquilo desenvolvimento que e a e a finalização. conclusão. Isso, finalização, essa finalização seria a conclusão, que é Isso. o que é a contribuição da leitura do livro, para o grupo, o que que vocês, qual a relação dele com o direito e etc. Por isso, tá? Não, tá bom então, entendi. Muito obrigado. Então, vocês fazem isso, tá? Fazem uma coisa muito bem feitinha, um trabalho muito bem feitinho, tá? Gente, outra coisa. É preciso, nesse tipo de trabalho, que todo mundo participe do trabalho. Eu sei que nos grupos de vocês, a maioria está trabalhando ativamente no trabalho. Então, nós já temos aqui no grupo trabalhos que estão prontos, né? Já estão muito bem organizados. Tem pessoas que se organizaram de uma logística, né, interessante, foi lá, fez o Google Drive, deixou disponível para todo mundo. Aí todo mundo vai entrando, conversando, falando lá no Google Drive. Teve outro grupo que estão conversando pelo WhatsApp e estão também resolvendo por WhatsApp. Tem outros que estão fazendo por e-mails. A logística é suas. A maneira como vocês vão se organizar isso e fazer isso é com vocês mesmos, é de vocês, tá? Então vocês podem trabalhar isso aí tranquilamente, vai dar tudo certinho. Mas é imprescindível que todos trabalhem, tá? Porque senão prejudicará, no desenvolvimento e prejudicará no trabalho do grupo, tá bom? Agora, no final do trabalho, vocês vão me fazer um anexo, tá? Vocês vão me fazer um anexo. E aí não, aí, Matheus, inclusive pode até extrapolar o trabalho, as 15 folhas, porque esse é um anexo que estará no final de todo o trabalho. Que eu quero neste anexo? De todos os grupos, eu quero um relatório da atividade desenvolvida no grupo para a realização desse trabalho, para a realização do resumo expandido e para a realização do seminário, tá? Então, eu quero, por exemplo, olha, a Jéssica como a relatora um exemplo, né? Num grupo da Jéssica, a Jéssica como relatora, ela fez isso e aquilo outro. O outro integrante, o integrante 2 do grupo, do mesmo grupo, leu este capítulo e resumiu ele e condensou isso nessa fala. O terceiro do mesmo jeito, o quarto do mesmo jeito, o quinto do mesmo jeito. Eu não quero, e eu vou usar aqui com liberdade a Jéssica, que está como representante, e a gente tem conversado mais. Eu não quero, por exemplo, a Jéssica, que faça o trabalho de todo mundo, né? Justamente, Marcelo, eu quero que todo mundo explique o que que você fez. Então, no seu grupo, Marcelo, o que que você está fazendo? Coloque, faça um relato para mim. Como é que se desenvolveu esse trabalho, tá? Vocês fizeram leitura, vocês reuniram, vocês bateram um papo, reuniram no final de semana na casa de alguém, foi fazer um churrasco, foi pro. Enfim, é isso que eu quero saber, porque aí eu consigo identificar quem é quem trabalhou. E lógico, por exemplo, todos terão responsabilidade, e eu olho ali e eu vejo. Então, digamos que no grupo seu, Marcela, você está trabalhando, mas tem uma pessoa no grupo que não está. Aí você vai colocar lá, fulano não trabalhou e não fez. É lógico que a nota vai ficar diferente. Isso aí é só para mim ter uma conivência, uma responsabilidade com vocês aí, juntamente com vocês,
daquilo que vocês estarão produzindo e daquilo que nós vamos avaliar vocês. Então, eu quero esse relatório falando, integrante 1, 2, 3, 4, 5 do trabalho, fizeram isto. E coloca lá como um anexo. É um relatório de 3, 4, 5 linhas, no máximo, de cada um que vocês fizeram, tá? Para mim saber como é que vocês trabalharam, tá? Porque se um integrante do grupo, eu tenho certeza que, pelas informações que eu obtive de todos vocês aqui, que já trabalharam com outros professores, vocês, desculpem a linguagem popular, não deixa a peteca cair, né? Então, eu sei que o trabalho vai sair, eu sei que o resumo vai sair, e que talvez um grupo ou outro, dependendo aí, vá colocar possa colocar o nome de uma pessoa que não fez nada ou que não tem contribuído para o trabalho. Embora isso talvez não aconteça, né? Mas mesmo assim eu quero o relatório para que eu possa já identificar quem é que fez, quem é que não fez, e que a nota é diferente, a nota não vai ser igual, gente. Eu toda semana estou conversando com vocês, com integrantes do grupo de vocês, tá? Com os líderes dos grupos e pessoas que não são, inclusive, dos líderes do grupo, mas estão interessados, querendo saber e estão querendo participar. Tá envolvido ativamente aí. Então, eu quero que todos vocês, todos, sem exceção, que façam e que trabalhem. Eu não quero que vocês escorem uns nas costas do outro. Né? Se isso acontecer, as notas vão ser diferentes. As notas são diferenciadas. Tem um peso maior no trabalho individual de cada pessoa trabalhando no grupo. Então, nós temos duas notas que serão dadas para vocês, né? E eu preciso que vocês façam essa leitura, quero que façam. E a gente sabe como é que a gente vai encontrar esses... identificar as pessoas que escoram nas costas dos outros, que não é legal, que não é bom. Eu não sei se eu tô, se vai ter isso aqui nesses grupos. Eu sei que a classe é muito boa, mas porventura pode acontecer. E eu já estou avisando. Aí no dia que as notas saírem diferentes, não vai adiantar vocês conversarem lá com o professor, por exemplo, sei lá, professor Marcelo, que vai participar das bancas junto com a gente, ou o professor Werley, ou a professora Luane, por exemplo, não precisa vir com chororô, porque vai ter nota diferenciada dentro do grupo se isso acontecer. Porque a gente consegue. Eu acho que não é justo uma pessoa estar trabalhando e correndo atrás, e todos aqui, o professor e todos vocês também têm suas obrigações, né? E uma pessoa ficar só esperando aí para colocar um nome no trabalho. Né? Mas eu, como professor, e como estou aqui dirigindo este grupo com vocês, eu tenho que avisar. Eu sei que vocês são todos responsáveis e que não vão deixar isso acontecer. Né? Então, eu preciso que vocês participem ativamente. Esse trabalho de vocês já está lá, a ideia desse trabalho é para a gente publicar lá na biblioteca. Então, a biblioteca está organizando para ver se tudo dá certo para a gente deixar publicado na biblioteca, fazer uma coisa bem feitinha no currículo, inclusive de vocês, principalmente de vocês, né? Para já irem construindo o currículo, mas precisa de um trabalho bem feito. Não é qualquer trabalho, não é qualquer coisa que a gente vai para lá, tá? Então, a ideia desse projeto integrador vocês desenvolverem essa capacidade de logística, de relacionamento. Haja visto que nós estamos bem limitados, né? Que cada um de nós estamos aí do outro lado de uma tela, de um celular ou de um computador, e estamos nos encontrando, praticamente os encontros são zero, né? Presencial, só virtual mesmo, né? E então vocês
precisam trabalhar nesse sentido aí, tá? E já fica, e essas aulas são gravadas e fica registrado. Eu já falei isso uma vez e estou falando de novo. As notas serão diferenciadas. Se todos trabalharem de forma igual, né? De maneira igual, dentro do trabalho, as notas serão iguais. Não, não vou dar aqui nota porque, por questão de simpatia, ou porque a pessoa é mais alegre, ou porque vai... porque, Débora, você vai ficar nervosa na hora de falar? Não é por isso que a gente está olhando, né? Isso aqui é só uma questão de necessidade para apresentação mesmo. O que eu quero é participação ativa de vocês. A finalidade desse trabalho é desenvolver a oralidade, né? A oralidade do trabalho, saber como vocês vão fazer, né? Esse tipo de trabalho para não dê zebra, né? Por exemplo, gente, o mundo mudou com essa pandemia. O mundo mudou com essa pandemia. Vocês serão advogados, vocês estarão trabalhando, vocês irão deparar no exercício da profissão de vocês com audiências, por exemplo, virtuais, que agora vai haver. Sim. E se você não souber mexer com isso? Vocês já pararam para pensar o que rola? Vocês já pararam para pensar o problema terrível? Vocês têm que aprender isso aqui na sala de aula. Se vocês viram o que aconteceu, está na página da Globo, entra na página da Globo, da UOL, onde vocês quiserem, do Terra, e página inicial, o advogado, né, na audiência, lá tomando banho e todo mundo vendo, né? Então, é para esse tipo de coisa aqui, desse tipo de trabalho aqui que nós estamos fazendo, para que vocês já possam ter o contato, saibam manipular essa situação toda. Vocês estarão envolvidos nisso daqui, né? O que aconteceu antes de ontem, né? O que aconteceu antes de ontem? Uma audiência também, ele xinga a juíza de... do nome bem, né, um nome sujo, e ele digitou, ele estava pensando que estava digitando em outro lugar, falando com outra pessoa, e acabou digitando e colocando no próprio chat da discussão, xingando a juíza, na hora que ele viu a besteira que ele tinha feito, né, então, isso aconteceu... ontem e aconteceu antes de ontem. É o que vocês estão vendo, gente. Esse trabalho é para isso. Nunca caiu tão no momento certo, tá? Então, é desenvolver oralidade, né, a fala, desenvolver aí esse momento de essa situação toda, porque é uma maneira de estar relacionando com a questão do trabalho, vocês participarão de audiências públicas, de audiências virtuais, né? Vocês terem uma capacidade de sintetizar um livro, haja visto que vocês vão ter que fazer minutas de contrato, por exemplo, vocês vão ter que fazer uma peça, e é tudo, vocês começam aqui. Então, é melhor começar aqui, errar aqui, participarmos junto, o professor aqui, orientar o outro professor também, né, também ajudar a fazer uma avaliação para que isso não tenha dissabores no exercício da profissão de vocês. E participação de todos, né, essa participação ativa de todos, né, é essencial, ok? Ontem teve um grupo que chegou e me pediu para chegar e mandar o link para os alunos, conversarem, organizarem, inclusive, a logística da aula no dia. Foi de boa, tranquilo, não tem problema. Então, dentro do tempo da nossa aula, o grupo vai disponibilizar toda a logística, utilizar o maior tempo possível para chegar. Sim, Débora, pode falar, pode perguntar.
Não, a gente vai organizando. Aí a gente, vocês, o relatório, inclusive, é para isso. Tem que me avisar. Se tiver algum problema, já avisa antes que a gente vai levar para o professor Marcelo, tá? A gente vai organizando e a gente vai procurar outra forma de avaliar. A Débora está perguntando, ah, mas e se um integrante estiver no serviço? Vai, tudo bem, então faz uma comprovação para a gente, de tal modo que o próprio grupo esteja sabido disso, que no dia não vai apresentar, vai colocar isso no relatório, vai transmitir antes para que o professor possa ter ciência disso, né? Ou o outro que vai avaliar também. Porque você chega e me fala disso, teve 3 meses para falar isso, né? E vai chegar no dia da apresentação e vai falar que está trabalhando. Então, são situações. Então, já me avise quem vai ser, o que vai ser, e aquilo que comprove a apresentação, né? Que comprove aquilo que você está dizendo no dia da apresentação, tá? O que não pode chegar é assim, ah, não deu para mim estar aqui agora por causa de um... cada caso é um caso. Eu não vou estar avaliando vocês sozinho, não, tá, gente? Isso aqui está num... Todos os professores do projeto integrador, todos, tá? Avaliam os trabalhos uns dos outros. Então, esse tipo de trabalho que valoriza a interdisciplinaridade tem essa função, tá ok? Então, todos juntos, e aí, como é que eu vou levar alguma coisa assim que não vai ter a doença, lá com os outros professores? Então, a gente vai procurar ser o mais justo possível com vocês. E o objetivo principal é que vocês estarem participando. Ok? Perguntas aí com vocês? Então, eu estarei postando isso aqui, principalmente com a data. Ah, outra coisa, gente, não foge dessa data aqui, não, do dia 30 do 4, tá? Por quê? Porque no dia 30 do 4 é o último dia. Eu tenho até o dia 2. Dia 3, dia 2 de maio, que é dia 1º de maio, feriado, eu tenho até o dia 2 de maio para postar como último prazo para postagem na primeira VA. Então, resumo expandido vai valer para a primeira VA. Então, se vocês me entregarem no dia 30, depois do dia 30 do 4, lá no AVA vai estar fechado, não vai adiantar nada. Então, vocês me entreguem antes. Já tem dois grupos querendo me entregar o trabalho. Eu, terminando a aula aqui, depois do almoço, viu, Jéssica e o outro grupo, eu vou abrir um link, um rótulo lá para vocês enviarem o trabalho. Isso aí, sem problema algum, tá bom? Ok. Mais alguma pergunta, gente, que vocês queiram saber sobre o trabalho nosso? Mais alguma coisa? Tá tudo indo dentro do planejado, tá? Tudo indo, os grupos aí têm sido bem dinâmico, tá? Todos os grupos têm reportado para mim, tá indo bem. Tá dentro de um cronograma definido, né? O que foi definido por vocês mesmo. Apesar de saber aqui que tem um ou outro no grupo que não está contribuindo, tá? Eu gostaria então que vocês se apresentassem isso direitinho, tá? Olhassem isso direitinho. Fora isso, tá tudo andando de acordo. Tá bom? Mais alguém? Mais alguma coisa, gente, a respeito do nosso trabalho? Alguma pergunta a respeito disso daí? Sim, Marcela, pode falar. Pode perguntar. Pois é. Não, você não conseguirá fazer esse trabalho com um mínimo de 8 folhas, eu acho, tá? Se você fazer ele com um mínimo de
folhas total, com capa, contra capa, eu acho que o trabalho seu não fica legal. Acho não, tenho certeza absoluta, tenho certeza absoluta. Então, é um mínimo de 8 folhas e no máximo 10 folhas. Nas regras, pelas normas da EBMT. Mas como é o primeiro trabalho, eu estou estendendo aí 50% do número final, total do trabalho, até 15 folhas. Tá? É, só não vou aceitar trabalho com 25 folhas, 30 folhas, porque aí é até monografia. Aliás, dá até um livro, né? Tem um grupo que pegou, dá quase um livro, né, de um dos grupos. Então, não dá. Tá bom? Mais alguma coisa, gente? Hã? Mais alguma pergunta? Não? Então, fica registrado. Preciso da participação de todos, pois as notas serão individualizadas. A logística do trabalho é de vocês. Vocês podem fazer do jeito que vocês acharem que é melhor, tá? Inclusive, até no dia da apresentação, eu passo a logística para vocês. Lembrando que a logística do dia da apresentação do grupo, se estiver com a responsabilidade do grupo, é maior. Então, se tiver a responsabilidade, é maior ainda, ok? Pode perguntar de novo, Marcela. Sim, é forma simples. Eu quero um relato, tá? É um relato. E é no final do trabalho, isso. Sabe por quê? Porque é o seguinte, digamos que no seu grupo, Marcela, 5 pessoas, todo mundo, você boazinha demais, você é gente boa, você gosta dos seus colegas, né? E aí você pega e fala, não, todo mundo fez isso, aquilo, outro. Mas eu e os outros professores que avaliarão, ele tem condição de olhar na hora, pela leitura preliminar do próprio trabalho, a gente já identificar quem é que fez e quem é que não fez. A gente tem como, a gente tem meios para saber disso. Por exemplo, na hora da apresentação, né, a gente tem meios de saber quem é que vai apresentar, quem que não vai, quem é que está mais seguro, quem que não, quem é que chegou naquela hora só para apresentar com um pedacinho de papel para fazer a leitura. Então, a gente sabe. Aí, a gente identifica aquela pessoa, mas mesmo assim, para a gente ter... se eu contar com a anuência do grupo, falo, olha, o João Pedro não fez nada no trabalho, e a gente teve que correr atrás dele, para ele fazer o trabalho o tempo todo, é lógico que o peso vai ser maior, né, na avaliação dele. A gente vai, é uma maneira do professor também ter uma anuência do próprio grupo em relação a todos os integrantes do grupo, né, e eu faço questão que vocês não tenham medo de expor lá, se colocarem o que vocês fizeram, e a maneira como trabalharam, um relato simples, simples de tudo, só engrandece o trabalho de vocês, né? Só engrandece o trabalho de vocês. Tá bom? Beleza, então. Então, nós vamos ficando por aqui, deixa eu fazer a chamada de vocês. Deixa eu fazer a chamada. Depois do almoço, eu estarei postando tudo lá para vocês, tanto a aula, quanto este recado nosso, da nossa aula, e também de tudo, tá? Amanda, pode escrever aí, presente. Amanda, tá aí ainda? Muito bem, Amanda. Andressa, Camila. Andressa, Camila. Eduardo, Fabiane. Franci, Josué, Luan, Marcela, Maria Antônia, Matheus Arantes, Matheus Campos, Natan, Nayara, Priscila, Rogimar e o Anderson. Muito bem. Todo mundo escreveu aqui? A Jéssica pediu para sair, que ela está com problema na internet. Ah, tá. Qual Débora?
Coloca o sobrenome para mim, por favor, porque tem duas Débora. Aí eu anoto aqui. Ah, tá. Então, ótimo. Beleza. Importância não, Débora. Marcelo. Então, tá, gente. Nós vamos ficar por aqui, tá? Eu agradeço demais a participação de vocês, ok? Semana que vem começa a prova de todos, né? Nós não vamos ter avaliação agora, nessa semana, mas eu já de antemão desejo para todos vocês uma boa prova, Deus os abençoe, né? Façam com calma, ok? E desejo para todos um bom final de semana. Ah, Luan, eu não coloquei presença para você, não. Estou vendo aqui. Pode colocar aí, escreva aí. Ok? Interrompendo aqui.